Hoje nós estamos aqui em Caloré, acompanhando a 13ª semana da cultura e desportiva de Caloré. Edmilson, uma grande festa, ginásio novo, reformado, aqui em Caloré na noite de hoje, né? Boa noite. Boa noite, Serginho. Boa noite ao que acompanha o blog do Berimbau. Né? Uma alegria muito grande para nós aqui na 13ª edição da Semana Cultural e Desportiva de Caloré, né? Onde nós podemos ver aqui os atletas, né? Os alunos atletas aqui, jovens, né? Crianças, adolescentes que vão disputar e participar da Semana Cultural também. Então é uma alegria muito grande mesmo. A gente vê várias escolas participando, CMEI, APAE. É interessante porque movimenta toda a família caroense, né? Isso, hoje aqui o ginásio de esporte lotado, né? Família do município de Caloré aqui participando. E nem vê os seus filhos aqui participando dessa edição. Né? Então aqui nós temos aqui as escolas do município, toda elas e também a do estado. E agora uma apresentação de balé muito bonita, né, prefeito? Sim, muito bonito. Então é só vem coroar aí, né? Essa administração nossa aí, que tem feito muito carinho para o pessoal. A gente vai mostrar um pouquinho da apresentação e volta a falar com o Edmilson. Mas o pessoal se organiza ali para fazer a apresentação de balé, incentivar o esporte, incentivar a cultura no município, é dar qualidade de vida aos jovens, né, prefeito? Qualidade de vida, com certeza, né? Nós aí que estamos aí sempre presentes na cultura do esporte. Isso que você pegou aqui agora é parte de um das oficinas nossas que temos da cultura, é gratuito, né?